Na noite de 19 de julho de 2023, OVNIs foram avistados no nordeste da Inglaterra. Não conseguimos maiores informações ou detalhes desse avistamento em São Paulo, Brasil. As câmeras de monitoramento do vulcão mexicano pegaram algo bem diferente passando pelo local. Uma esfera metálica voando muito rápido. A grande mídia se recusa a revelar. Grande mídia se recusa a revelar. Saí para passear. Olhei para cima e vi. Corri para casa, preparei meus binóculos e disse a minha mãe para sair e ver também.
vídeo de acompanhamento do que aparentemente ocorreu e mostra objetos não identificados sobre Miami, Flórida, Estados Unidos. Alright, look. Y'all thought I was playing. I know y'all see those lights. Look at them. Not the little ones because my little mirror thing scratched up. I know you see those right there, floating. Oh my, bruh, this every day out here, or every night, but still, look at that. Bruh, this really in Miami, I'm not playing. Look, the airport is right over here. That's the airport. You know, I mean, it always got little lights and stuff, you know, it's probably airplanes. But over here, this ain't the airport. Look at that. And them clouds not even moving. How the whole cloud not gonna move? It's just sitting there at nighttime. It's crazy. Look, ain't no other clouds in the sky. But right over here, look at them. And look at those lights. Bruh, y'all could, hey. Oh wait, it's a couple clouds right here. But look, they just frozen too. Avistamento do que parece ser um objeto voador não identificado, pairando sobre Guadalajara, Jalisco, México, em 23 de julho de 2023.